Obrigada, querida. Camila, tudo bom? Olha. Não, você não pode falar Camila. Você tá acabando de chegar, como você já conhece ela? Camila! A dica... Não. Entregar um produto de alta qualidade pro cliente. Aê! A pior é a gente, é betonê. Gente, apareceu um trem. Pô, sobe a lata aí. Terminando. Do nada, ele trabalhando. Do nada. É obra, gente.